E agora essa guitarra bem pequeno, o que é isso? Só Esse é o cavaquinho. a cavaquinho. Então, esse aqui é o cavaquinho. Ele é um instrumento português de formação, né? Ele é criado lá em Portugal e ele vem com a família real em 1808, muito provavelmente. Né? Ou já, talvez tenha vindo antes, mas enfim, provavelmente ele veio nessa época. E ele em Portugal ele não é exatamente dessa forma que ele é hoje aqui no que ele é usado no Brasil. Ele tem mais de 30 afinações diferentes lá. E é usado na música folclórica. Na música popular urbana, lá, o fado, essas coisas, ele não é muito utilizado. Praticamente não é utilizado. E no Brasil ele veio e ele fixou-se uma afinação, que é a que usa até hoje, que é o Ré, Sol, Si e Ré. Ok. Sol maior. Maior. E é um instrumento, essa formação, ela é muito boa para você fazer acompanhamento, por causa dessas duas oitavas. Ajuda muito você a fazer, a dobrar tensões, por exemplo, tensões aumentadas. Quando você aumenta, por exemplo, a quinta, você dobra isso no cavaquinho. E, junto com isso, ele faz a função rítmica também, junto com o pandeiro. Então, ele tem essas duas funções. Ele faz a harmonia, não faz a harmonia completa, né, porque não tem cordas graves. Mas ele faz como se fosse a mão direita do piano, né? Muitas vezes ele faz até um, por exemplo, o violão faz um acorde, eu faço um, sobreponho uma outra coisa, por exemplo, faz um ré menor, por exemplo. Eu faço, por exemplo, aqui o que seria uma formação de um Fá com sétima maior, e aí ele faz um ré menor que põe uma nona. Aí tem essas funções, você vai brincando, pensando harmonicamente como se fosse a mão direita do piano. E na parte rítmica, vai dialogando com o pandeiro, né? Fazendo, dependendo do gênero que você está tocando, vai dialogando com o pandeiro nas semicolcheias e nas acentuações. E assim você está no meio do violão e a bateria, só É pandeiro. isso, é exatamente Agora isso. entendo, é bom.